minha mãe se chama... É que a minha mãe se chamava Beatriz. Se chama Beatriz. E você fica falando Bia, né? Olha só, sou Mamalu cantando na madeira. Mamalu cantando na madeira. Lu, eu tive uma ideia genial. Qual? Eu fiquei sabendo que nesse acampamento tem vários lugares bem legais pra gente conhecer. Por exemplo? O teatro, vamos lá hoje? Vai precisar de lanterna? Acho melhor você levar. A minha tava com um pouquinho de defeito ontem à noite. Então Melhor um pouquinho a mais. minha não vai... Vai na frente porque eu não sei onde é que é o teatro. Tá, deixa eu ver. Não sei. Like. Vamos pra... Por aqui é pro like. E se a gente fosse pra... Vamos pra montanhas? Tá bom. Não precisa disso. Da lanterna? Tá de manhã. Tem que guardar bem... A gente tem que guardar bem o caminho, porque senão a gente pode se perder. E você sabe onde é que é, né? Sim, já chegamos. Uau, vamos subir a montanha? Vamos! Só não podemos ir muito alto, né? Limite. Porque senão a gente pode ficar meio que assim, perdidas. Cheguei no máximo que dá. Sério? Então me espera, eu tô subindo. Ai. É meu... Você se lembra do caminho? Eu sei, mas vamos chegar lá de uma forma mais moderna? Vamos! Ai, você tá bugada por mim! Isso é muito legal! Tem mais tirolesa e eu vou Tem uma praia! Tem uma praia, Lu! mas vamos primeiro acabar essa tirolesa. Cai na água! Ela para na água! Eu vou morrer! Mamãe, me ajuda! Eu levo a Isa pro acampamento. Você sabe como é que é o caminho da saída? Espera, olha só! Eu me perdi. Eu sou uma sereia cantora. Onde é que você tá? Aqui, ó, pulante, perto da cachoeira. Ai, Bi. Isa. Vamos voltando? Vamos. Ai, também eu tô toda molhada. E daí a gente pode comer alguma coisa, né? Que tal um hambúrguer? Eu vou preferir umas bolachinhas. Que tal um s'more? Boa ideia, um s'more. Tá, eu me lembro o caminho. Ótimo, porque eu já me esqueci. Tá, então você tem que me seguir, hein? Qualquer coisa, minha lanterna tá carregada. Tá. Olha, ali devem ser as montanhas. Olha, segue. Tudo que a gente tem que fazer é seguir a nossa tirolesa. Porque daí nós vamos saber de onde a gente veio. E daí, se a gente sabe de onde veio, sabemos o caminho de volta à montanha. Eu trouxe um hambúrguer. Uma delícia. Vamos? Eu vou subindo aqui. Eu acho que é pra cá o caminho. Não, aqui é o piquenique. Vamos comer, eu tô com fome. Ah, não. Temos que voltar pro acampamento, lembra? Já sei. Ficar perdido na floresta é perigoso. Tem razão. Nunca mais quero vir nesse acampamento. Tá me dando muito medo. Aí eu fico com um pesadelo na hora de dormir. Ah, você Ainda é bem muito que legal, Luísa. Ainda bem que a gente vai embora hoje. Eu achei que era amanhã, né? A gente ia. Não, é hoje. Peraí. Estamos perdidas, será? Se nós temos que ir embora hoje, temos que ir rápido. Vamos perder o ônibus. Me ajuda a procurar. Eu não sei onde se... Eu não tô achando o caminho. Eu te perdi de vista. Então como é que a gente tá? Cadê você? Eu não sei. Luísa! Bicha! Isa! Te Eu acho achei. que eu sei o caminho agora. Te achei, Isa. Ou não. Não sei, me segue. Estamos indo Achei. na direção do Polo Norte. Achei. Se a gente... É aqui pra baixo. Isa, se a gente ia mais por cima ainda, a gente teria ido para o Polo Norte, para as montanhas do Sul ou Polo Norte. Ah, não, estamos indo pro caminho errado. Ai, meu Deus, nós Se a vamos gente nos se a perder. gente tivesse ido mais, a gente teria ido para as montanhas Acho que a gente do teria Sul. ido até outro mundo, né? E daí eu vi lá uma bola de neve caindo. A gente
seriam esmagadas. Acho que agora eu sei o caminho. Você? Me ajuda. Vem cá. Será mesmo esse o caminho? Eu acho que é também. Acho que sim. Vem cá. Segue esse caminho. É esse. Tô sentindo. Tô sentindo que vai dar certo. Não, olha ali a praia. Damos uma mega volta pra nada. Lembra dessa cesta de piqueniques? Oh. Pena, talvez a gente só tenha que descer mais. Olha só. O quê? A beira da amizade. Tá aqui há quase 1000 anos. Esse é 124? há muito tempo. Um grupo de crianças, de meninas que nem se conheciam, nadaram entre essas águas e viraram melhores amigas pra sempre. Na verdade, isso aqui tá me parecendo uma coisa de quando a pessoa morre do cemitério. Não, tá dizendo aqui que... Pera, as meninas vieram daqui, ou seja... Que meninas? Eu vi um monte de amigas, de meninas lá do acampamento e elas estavam indo até a montanha. Ou seja, se elas estão indo até a montanha, elas estavam no acampamento. Talvez não. Talvez elas não estavam. Talvez elas não estavam no acampamento que a gente está procurando. Por que a gente foi descendo as tirolesas, né, Luísa? Por quê? Não sei, mas eu tô sentindo que essa história não é mentira. Porque desde que a gente nadou nas águas, a gente ficou mais amigas. E mesmo a gente estando perdidas, a gente tá uma ajudando, a gente continua sendo amigas. Eu espero que o ônibus nos procure, porque eu acho que ele vai sair daqui. Tá ficando escuro, pega a sua lanterna. Peguei! A sua tá carregada? Vou ver. Está. A minha tá saindo. Vamos continuar esse caminho de... Tô reconhecendo isso daqui. Uma casa abandonada toda quebrada. Sério? Faz 2h30 que a gente está aqui. O ônibus vai ir... Luísa, cadê você? Vamos ver, eu te achei isso. Vamos indo, vamos indo. Ali, ó. Hã? A tirolesa. Que Achei quando a gente desceu a tirolesa. Ou seja, estamos chegando perto do acampamento. Na verdade, a gente tá subindo de novo a montanha. Não, vai na tirolesa. Não vamos descer a tirolesa. Você tá certo. Esse é o caminho de volta. Cadê você? Aqui. Ufa, já anoiteceu. O ônibus vai ir embora depois da fogueira, que é daqui a 15 minutos. A gente tem que correr. Há 10 minutos. Vamos logo. Vamos correr. E olha que a gente ainda tem que voltar até a fogueira. Me espera, Luísa. Tô achando. Acho que eu achei. Olha, a gente passou por aqui. Estamos chegando perto. Olha ali. Campsite. Pra cá. Eu reconheço isso aqui. E olha aqui, de novo. Só temos uma mega volta. Ah, não. A gente tá perdidas na floresta. 9 minutos. Não me disse. Pera. Me segue. Cadê você? Te achei. Cadê você? Te achei. Vamos descer. Ai. E somos mais Fica pra amigas cá. cada vez. Agora a gente desce, vira pra cá. Aqui, ó. Campsite. Espere por mim. Mais uma pela marca. Ei, vem cá. Aqui onde eu tô. Tô indo. Está quase acabando o tempo. Não temos muito tempo. Vamos ficar. Achei! Isso. Mas não é aquelas barraquinhas. Mas pelo menos achei algumas barracas. Vem até aqui.